Assim como Jesus está aqui para nos abençoar, nós viemos aqui para exaltar o nome dele. Olha para essa pessoa linda que está no meu lado, diga que bom que você está aqui comigo. Se é a tua esposa, dá um beijo nela. Tem que dar um beijinho nela, tem que dar. Isso, agora olha para o outro irmão e abençoa ele, diga que bom que você está aqui nessa hora, em nome de Jesus. Amém? Amém? Você agora vai cantar, tá? Você conhece essa canção. Você vai cantar com alegria. Você vai dizer: em conquista, seja bem-vindo, sua presença é um prazer. Com Jesus estamos dizendo, essa igreja ama você. Deus te ama, Deus te ama e eu te amo e assim. Vai lá, Deus! Deus te ama e eu te amo e assim. Devemos viver. Aleluia! E com seja bem-vindo, tua presença, tua presença. Transformou, meu caso de saudade, com a paz do Senhor.
minha vida perfeita. Eu posso te salvar. Se tá faltando 2, 3, 4, 5, não importa. Dá um sorriso de si mesmo, irmão. Se tu me amas.